O que que você? Pé de pato. Calma, velho. Manda o drift, manda o drift. Olha só, olha só, pertinho, pertinho. Quase. Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Estamos em Santa Catarina e hoje a gente vai andar, rapaziada, de lancha. Isso mesmo, de lancha. Vai ser minha primeira vez que eu vou embarcar nessa aventura. E vamos que vamos, rapaziada. Vamos, que hoje o sol tá pelando, o sol tá arregaçando com tudo, meu amigo. Então tem que aproveitar ao máximo. Bom, gente, paramos aqui no meio do mar já. Cara, que emoção. É a primeira vez realmente que eu ando na lancha. Como que tá a sensação, Vi? Mano, é muito, tipo, não tem como explicar, tá ligado? É o dia mais top da minha vida, mano. O Bruno já tá acostumado, né, Bruno? Ah, a gente é daqui, né, cara? Mas animal o rolê com vocês, velho. Sem palavras, velho. Então, mano, sem palavras aí pro rolê. Tá muito top, a gente tá curtindo. Daqui a pouco a gente vai parar numa área mais estável. Aqui não dá porque tem muita onda. Então não dá nem pra mim ficar de pé, pra vocês terem noção. Gente, mano, não tem o que falar, tá ligado? Então, e assim que a lancha parar, galera, a gente vai pular na água pra dar uma refrescada, porque realmente tá muito calor, com o sol da bexiga, mas vamos que vamos continuar o rolê. Every night in my dreams, I see you, I feel you, that is how I know you, go on. Across the distance and spaces between. Bom, gente, já deu uma acalmada e eu vou mostrar agora a lancha pra vocês. Muita gente deve estar se perguntando como que é aqui, porque eu nem filmei direito, né? Bom, essa aqui é a proa, no caso a ponta do navio. Essa é a ponta do iate, galera. Então aqui mais ou menos dá pra ficar muito de pé, tá ligado? O mar ainda tá um pouquinho agitado. Então chega aqui, ó. Mano, ó a visão que eu tenho, tá ligado? Tá meio ventando, mas faz parte. Como dá pra ficar de pé, vou ficar agachado. Então eu não vim sozinho, mano. Veio o Bruno, a mulher dele. Veio outro amigo também com a mulher dele. Que é o painel do negócio, o nosso piloto, né? Então vamos lá. Volantinho igual de carro, normal. Normal. Igual do Camaro, né? Bem parecido, né? E aqui você acelera e ré. Tipo isso. Isso. Acelera pra frente e a ré pra trás. Filé, então e isso aqui, ó? Isso aqui é o quê? Esse é o GPS náutico. Nossa, GPS náutico. Um monte de velocímetro aí, de turbo, turbina. No caso, esse aqui é um... Essa é uma Sunline, 32 pés. Uma lancha panameira biturbo. Mais ou menos isso aí. É motor V8, cara, se eu não me engano é um 5.0. Não é bem especificado, que a lancha é contada por HP, né? 350 HP. Então, essa é uma Sunline, 32 pés. Isso aqui é a parte de trás, onde a gente tá aconchegado, no caso. Tá todo mundo ali já tomando seu sol, né, Brunão? Sol e pessoal. Tô ficando moreno, rapaziada. Olha lá. Mais 17
eu fico morendo. Então nada demais também, tem um banquinho aqui pra sentar e tal. Agora eu vou mostrar aqui dentro pra vocês, rapaziada, que é bem interessante. Aqui, gente, tem um micro-ondas, uns negocinhos que deve ter coisa pra comer aqui. Aqui o som, né, tem aqui um tipo um guarda-roupa, televisãozinha. A cama pra gente deitar, tá ligado? E aqui já tá o drone, porque a gente vai subir o drone já já. A gente já vai parar uma área mais estável, porque aqui, mano, aqui já tá cheio de lanche aqui perto da gente, olha só. Tem um aqui, todo lugar, ó. Tô parando aqui, a gente já vai preparar os equipamentos pra gente cair pra água, porque, ó, quero dar uma refrescada monstra no corpo. For the stars, traveling so far, like a dragonfly, just grab my hand from him sin. Cheguei, vamos? Vamos. Tá ligado assim? Aí sim. Você viu? Vamos comer? Hoje foi simplesmente o melhor rolê da minha vida. Sem mancada, eu nunca pensei que um dia eu ia dar um rolê de lancha. Nunca. E não deu pra gravar muito porque o meu drone deu problema. Não dava pra puxar a câmera o tempo todo por causa do som. E também aproveitei pra curtir um pouco, desligar um pouco as câmeras e curtir bastante. Então se você gostou, gente, deixa o like. E cara, a gente pegou uma lancha média, tá ligado? A gente pegou uma lancha muito grande. Até porque a gente foi curtir um pouquinho. Só que no final do ano, se vocês realmente curtiram a lancha, no final do ano a gente vai pegar uma lancha enorme e colar todo mundo pra Santa Catarina e curtir o rolê de novo, beleza? Mas dessa vez uma lancha maior. Então se você curtiu, deixa o like, se inscreva se você não é inscrito. E é nóis, mano. Valeu, fui!